pessoal. Estamos aqui em São Paulo, na Arena Corinthians, para gravar um vlog entre Argentina e Chile. Vamos pro vídeo. Eu vim de metrô aqui pro estádio, porém a gente vai ter que andar bastante para chegar no estádio. Pelo que eu soube, eu nunca vim aqui, é bem longe. Pessoal, deve demorar um tempinho pra gente chegar lá andando, mas a gente vai ver o Messi. Mesmo sendo uma disputa de terceiro lugar, o jogo é muito bom, porque a Argentina e o Chile se enfrentaram duas vezes nas últimas duas finais de Copa América. As duas o Chile vencendo nas penalidades, o jogo não teve normal pro 0-0. Hoje é muito provável que Messi jogue na titularidade junto com o Dybala. Vai ser incrível isso. E no Chile, o Chile deve vir 100% titular com o Sanches e etc. Tudo que eu tô vendo aqui no entorno da arena, vai ter um bom público. Pelo jeito vendeu bastante ingresso. Olha, tem bastante gente aqui mesmo. Longa caminhada pra chegar na arena. Eu não tô vendo a arena ainda. Ainda não tô vendo. Pessoal, finalmente! Essa é a Arena Corinthians. O estádio é bem bonito por fora. Não dá pra ver muita coisa ainda, porque desse lado do estádio não mostra muita coisa ainda. Mas a gente vai pra um setor bem legal. Olha, gente, tô vendo muito mais chileno do que argentino aqui na arena, hein? Pelo jeito, a torcida do Chile vem em massa pra essa decisão de terceiro lugar. Essa é a Arena Corinthians pelo lado dela. Muito bonito mesmo. O que não tá tão legal é a temperatura aqui em São Paulo. Tá 7 graus e eu estou congelando, estou com 4 camisas. E olha, tá muito frio aqui em São Paulo, tá muito frio mesmo. A gente já tá muito perto da entrada, eu tô vendo alguns seguranças aqui nesse portão. Olha, falta muito pouco tempo pra gente entrar lá dentro e começar a saga da decisão de terceiro lugar. Olha que bonito o placar eletrônico aqui da arena, hein? Muito bonito mesmo, é bem grande e parece que tem dois aqui no estádio. Finalmente aqui no portão E, que é o portão que eu tenho que entrar, e pelo jeito a gente vai ficar no setor onde, nos Jogos do Corinthians, é o setor visitante. Bonito aqui fora, tem bastante símbolo do Corinthians, por que será, hein? Olha que bonito esse muro aqui. E a fachada do estádio, muito linda. Como eu tô vendo aqui, vai ter bastante gente mesmo, o público vai ser bem grande, em peso a torcida pra acompanhar a decisão de terceiro lugar. Vamos, Chile! Maluco, estamos entrando na arena. Olha a bandeira da arena. Agora não entrou bastante gente, o estádio está bem vazio, mas acho que vai ter bastante público aqui. Olha que legal os goleiros chilenos aquecendo. Aquele lá é o Arias que tá defendendo ele hoje. E toda a Copa América foi titular. Vamos ver. Essa partida acabou de entrar em campo. É
pessoal, eles estão anunciando agora a escalação da seleção argentina, que vem muito provavelmente com o time todo titular. Hermann, Pasarela, camisa número 6. Tem também o Agüero titular, camisa número 9, vem Argentina. E o Messi, esse o Messi não tá com moral aqui em São Paulo, hein? O Messi, a torcida grita o nome de Messi aqui na Arena Corinthians. E daqui a pouco tem jogo. A Argentina vem também com o Nicolas Otamendi. E o seu técnico é o Lionel Scaloni. Lionel, hein? Eu sou o Lo Celso também, titular do número 20. Vai uma promessa de jogão aqui na Arena. Daqui a pouquinho vai começar, hein? Fora a escalação da seleção do Chile, que vem com o Isla Dias, número 5. O Chile que vem também com o time titular, aparentemente. O Sanches, camisa número 7. Vamos, Chile. Tô sempre com o Chile hoje, hein? Olha, está... hoje já tá enchendo, hein? O setor. É um dos ingressos que estão mais baratos. Estavam por R$60. Tá todo lotado. Mas eu trouxe em cadeira. Porém, os ingressos são muito caros para essa Copa América. Então é isso, pessoal. Daqui a pouco vai começar o jogo. Técnico Reinaldo Rueda. Hoje a torcida do Chile está localizada. Toca a música oficial da Copa América. O estádio vai enchendo, hein? Ficando bonita a festa aqui em São Paulo. O estádio já está enchendo, o sol. Tá finalmente saindo aqui, porque tava atrapalhando o visão. É sempre importante deixar o like no canal, se inscrevendo no 90% Futebol, se inscrevendo no canal, legal. Você tá me surpreendendo, tem muito torcedor do Santos aqui em São Paulo. Mas e senhores, os times vão entrando em campo. O Messi na frente da seleção, o time tá ficando muito festa. Vamos, Chile! E aí, vamos, Chile mesmo! Damas e cavalheiros, el himno nacional de Argentina. Senhoras e senhores, o hino nacional da Argentina. Execução do hino nacional do Chile. Thank you.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Gol da Argentina, 1 a 0. Opa! Gol da Argentina. Olha, eu escondei. Você acabou de expulsar o Messi, gente. O Messi tá fora, expulso. Tá expulso o Messi. Meu amigo. Já no segundo tempo. Vitamina checando. Possibilidade de pênalti pro Chile. Pessoal do Chile aqui feliz. Vamos lá. Chileno ali, torcedor. Imagina, chamando os caras. Ele tá voltando, vamos lá. Quem vai na bola é o Vidal. Vidal na bola. Chile, Chile, olé, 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 olé. Chile, Chile, olé, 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 olé. Autoriza o árbitro.